Ovelha é um mamífero ruminante, bovídeo, da subfamília Capriné. O carneiro é o macho da ovelha e os juvenis são cordeiros, anhos e borregos. A ovelha é um animal de enorme importância econômica como fonte de carne, laticínio, lã e couro. Criado em cativeiro em todos os continentes, a ovelha foi domesticada na Idade do Bronze, a partir do Urial, quem vive atualmente nas montanhas da Turquia e Iraque, ou de outras espécies de ovinos da região. As ovelhas são quase sempre criadas em rebanhos. O manejo requer cuidados, seja pelo fato de se tratar de um rebanho grande ou por seres animais sensíveis. Nas regiões mais frias, como no sul do Brasil, o cuidado com as crias recém-nascidas deve ser intenso, já que a época de partos coincide com os meses de inverno, quando se trata de raças que possuem sazonalidade reprodutiva. Além do frio, os criadores devem atentar para as raposas, lobos e outros predadores que cercam as fêmeas e roubam-lhes os filhotes. A lã retirada no início do verão, importante fonte de renda para o criador, torna a crescer, garantindo ao animal a sua própria defesa ao frio.
Basicamente, a ovelha fêmea é um animal dócil e sem nenhum mecanismo natural de defesa, o que deve ter influenciado para, na cultura popular, está associada à ideia de inocência. No caso dos carneiros machos, é necessária alguma preocupação com alguns animais mais agressivos, pois estes podem usar as hastas de forma perigosa. As ovelhas não têm os sentidos aguçados como outros animais. Se destaca sua audição baixa, olfato reduzido. Sua visão é também inferior a outros ovinos. No entanto, sua memória é de grande capacidade.